relação a isso. Acesse o meu editorial e não vai pro teu lado esquerdo. Aí não vai ter cuidado com o meu, não tem como estar contando. Estação Station Luz, acesso à linha 11 Coral da CPTM, Access, eleva Coral, CPTM, desembarque pelo lado esquerdo, Access on the right side.